secretário de Estado Adjunto de Comunicação, Alexandre Elme, representando neste ato o governador do Estado, Eduardo Leite. Bom dia a todas e todos. Uma saudação especial a todas as autoridades já mencionadas, em especial o deputado estadual Adolfo Brito, presidente da Assembleia, prefeito de Porto Alegre, Sebastião Melo, minha colega de secretariado, Simone Stil, secretária de Inovação, Ciência e Tecnologia. Em primeiro lugar, eu gostaria de destacar, em nome do Governo do Estado, o Jornal do Comércio. O Jornal do Comércio pratica há 9 décadas um jornalismo que é reconhecido pela sociedade gaúcha, pelos colegas, como um jornalismo equilibrado, sério, responsável, e uma empresa de comunicação com a qual o Governo do Estado tem tido um excelente relacionamento e tem tido diversas parcerias. Eu também quero contar uma pequena história, assim, pessoal, bem breve. Em 2018, o Guilherme Collin e o Mauro Schneider, eu ainda como jornalista, me convidaram para trabalhar no Marcas de Quem Decide. Então, eu fiz a edição, garanto para vocês que ficou uma edição muito boa, não sei como é que está a edição desse ano, como é que vai ficar. Mas posso dizer para vocês que conheço o projeto na prática, bem de perto, e sei que o projeto ele é um exercício de otimismo, um exercício de confiança na economia do Rio Grande do Sul, como o Giovanni tratou na fala dele. Se nós pegarmos todas as edições do Marcas de Quem Decide ao longo do tempo, a gente vê com muita clareza uma determinada história do que a economia do nosso Estado e as instituições do nosso Estado elas foram capazes de realizar aí nos últimos 25 anos. São histórias de confiança, são histórias incríveis, são narrativas marcantes, todas elas com uma marca muito característica de credibilidade, de responsabilidade, de resiliência, de resistência. Quem trabalha com comunicação, quem é responsável por gerir marcas, tanto no ambiente público quanto no ambiente privado, sabe como é difícil manter uma marca em evidência, sabe como é fácil também para essa marca, às vezes por um deslize, um descuido, às vezes até por um fator externo, muitas vezes também essa mesma marca escorrega, né? Então, se manter em evidência por tanto tempo e conquistar essa referência, esse reconhecimento da sociedade, é realmente um motivo de orgulho para o Rio Grande do Sul, para o governo do Estado do Rio Grande do Sul, mas, sobretudo, um motivo de orgulho para as empresas que vão ser destacadas aqui nesta manhã. Os governos também se preocupam com marcas, né? Os governos também têm as suas marcas, eles precisam aprender muito com a experiência que vem da iniciativa privada. Precisam aprender muito com a visão estratégica, com as noções de planejamento e de propósito que acabam guiando, né, os posicionamentos de mercado na iniciativa privada. Embora o governo tenha uma peculiaridade, né, o governo não tem um público segmentado, né, o público dos governos é toda a sociedade, né, quem votou no governo e quem não votou no governo, né. Então, isso é uma característica peculiar, mas, ainda assim, nós também temos que aprender, né, com a iniciativa privada a zelarmos pelas nossas marcas e a sermos assertivos e eficientes na percepção que o público, no caso a sociedade em geral, tem sobre as nossas marcas. E nós sabemos como isso é difícil num contexto de crise de atenção, de excesso de estímulos, né? Os governos, as empresas, as instituições disputam, né, essa atenção, e quando conseguem obter destaques como esses que vão ser lembrados hoje nessa manhã, realmente é motivo de muita comemoração. Eu aproveito o espaço do Governo do Estado para reiterar, em nome da secretária Simone Stilpe, o convite para que todos
a partir da semana que vem, de alguma forma, participem, estejam presentes, se integrem às atividades do South Summit, que acontecem em Porto Alegre e que nós apresentamos ao Rio Grande do Sul, ao Brasil e ao mundo, como os principais eventos de inovação, consolidando a marca do Rio Grande do Sul como um dos polos de inovação no Brasil. Muito obrigado e uma excelente manhã para todos.